Louvamos, Senhor. Agradeço a Senhor, conceda a palavra ao elemento do viver da oração penal, para que seja tempo de excelência no ministro de Cabo Lavandoso, para a missão do seu doutor voto. Sobre a dança, sobre o ministro, sobre o ministro, sobre o poder da ordem pública, sobre o ministro da liberdade, sobre o poder público. A obra da Natalia do Público deve soltar para ele ter essa proposta clara sobre como investir em alimentos de instituição financeira que existe no artigo 4 da Lei 7.792, de 1982. Segundo o Ministério Público, as comissões, a resposta do ato que foi para o pesado na peça, porque ele foi Chaco Rabelo, o Pedro Salgado, a Lena Penório e o Ministro Chimarano, na qualidade de gestores do Banco Rural, efetuaram desenhando operações de núcleo, especialmente com as empresas do Vermelho Galeri, e totalizaram o valor de 292 milhões e 600 mil reais na data base de 31/5/2005, correspondente a 2% da carteira de crédito da instituição, que representa a prestação do nível de risco dos empréstimos concedidos e os acordos com os normas regulamentares, sobretudo com o dois artigos 4 e 5 da Resolução 2.382, do Fundo de Desenho de 1999 do Banco Central. A divulgação do Ministério Público, que empresta das duas maiores operações de crédito aos fundos mencionados, que não apresentaram a correta classificação do nível de risco, ou que foram reclassificados pelo próprio Banco Central, houve uma estabilização de discrepância entre as prestações originariamente atribuídas pelos dirigentes do Banco Central e o nível de risco das operações, representando dívidas de montante de 183.871.000 sendo que as operações de crédito em que ocorreram maior discrepância entre os níveis classificados pelos dirigentes do Banco Rural e apenas determinados pelos auditores do Banco Central, em face da situação de total inadimplência, foram justamente aqueles efetuados pelas empresas envolvidas no esquema Hora Denunciado, pelos pais de casa. Isso continua em parte em graça, expressiva proposta de nível de prestação do risco de crédito, resultou, segundo a constatação dos próprios auditores do Banco Central, as colossais de papel militar, de deliberada ação de gestores do Banco Central com o propósito de emitir o efetivo nível de risco das operações, que por conseguinte deixar de efetuar as devidas provisões, que no caso dos três empréstimos acima, teriam que ser realizados no total do montante emprestado. Tal situação revela-se os dirigentes do Banco Rural e podendo os seguintes fraudulentes deixarem de atribuir a verdadeira prestação de riscos de crédito de créditos das empresas SMT e BIGRAFIC do Partido dos Trabalhadores, simulando uma situação contábil que de fato não existia. A manobra impala, acarretando a não provisão dos valores acima, implica a alteração do balanço da instituição bancária e reflete diretamente na sua situação financeira, em relação a tais ativos, garantindo substancialmente sua capacidade de operacional. Depois eu rebato esses argumentos nas suas alegações penais, também memoriais. Eu, depois, especificamente, ao longo do meu voto, eu farei menção a alguns argumentos desses, se me tendo mais relevantes para a discussão. Mas,
inicialmente eu coloco algumas premissas teóricas que são as seguintes. Primeiramente, eu conto a você qual é o tipo penal de substantivo quarto da lei 4.792 é aberto. Na medida em que o legislador não se preocupa com estudar atos de administração fraudulenta. Veja-se um pelo teor do respectivo dispositivo. Artigo 4. Referente fraudulentamente à instituição financeira. Pena, reclusão de 3 a 2 anos de multa. Parágrafo único. Se a gestão é temerária, a pena menor é de 2 a 8 anos de reclusão mais multa. No entanto, seja um tipo penal aberto, pela leitura cuidadosa do preceito, percebe-se na conduta por ele descrita, o dolo deve ser específico, já que a penalização prevista em seu parágrafo único é cadimento do dolo eventual. Então, na gestão fraudulenta, o dolo é sempre específico. Na gestão temerária, é que se admite o dolo eventual. Mas, no meu caso, aqui, portanto, a acusação restringe-se ao caput do artigo 4. Embora a caracterização do tipo penal de gestão fraudulenta exija a comprovação de que o agente foi agido com dolo específico, não é possível, como já disse muito, já que a conduta tenha sido informada por um fim determinado, como, por exemplo, pela obtenção de uma vantagem financeira. A conduta delituosa, no entanto, para ficar evidenciada, requer prova de que o agente tenha empregado meios argumentos ou fraudulentos da condição da instituição de crédito, ou seja, ato bem, tem o potencial de causar lesão à liquidez do sistema financeiro e por via reflexo aos direitos de interesse de um número indeterminado de acionistas, clientes e investidores. A caracterização profunda do delito de gestão fraudulenta depende, mais até do que em outros tipos de ilícitos, de uma intensa atividade interpretativa do julgador, que precisa apurar e propagar criteriosamente os atos praticados pelos agentes, sempre gestores de instituições financeiras. Trata-se, pois, de um crime e de um direito de lei própria. Confia-se, nesse sentido, o posicionamento do Guilherme de Souza Mestre. Esse magistrado paulista diz exatamente que o elemento do batido de culto é fraude. Ou seja, meio enganoso, ação na terra, com tipo de ludibriar. Enfim, o fórum do artista, esperteza, gladio, armadura, filada, da dúvida de consciência, e outras atitudes de volta ao fim. E continua nítido, cuida-se de elemento aberto do tipo penal, valendo-se da interpretação sobre o tipo cultural e também jurídico. Portanto, ali é uma necessidade de uma ação integrativa, mais até do que interpretativa do próprio magistrado. Eu vejo então aqui que o crime classifica-se como crime próprio, somente pode ser praticado com sujeito qualificado, ou formal, independente, como disse acima, da ocorrência do pequeno presídio terceiro, embora isso possa ocorrer. De período concreto, depende de prova, da potencialidade não exigida, afinal, não entendo sua cabeça de fraude. E deve ser levado a cabo de forma livre, e pode ser conhecido como qualquer conteúdo. Isso que diz o nosso doutrinador de São Paulo, que se entrega a cadeira da magistratura. Então, continuo eu dizendo oportuno nesse caso, tecer algumas considerações sobre a comprovação do dolo inerente à conduta sobre os homens. A vontade predisposta à realização de uma conduta delituosa, conhecida como elemento subjetivo de tipo, em grande parte das vezes, em especial de parte para os crimes que exigem conhecimento específico por parte do agente, praticado de forma subjetiva,
durante o planejamento minucioso de ações bem lembradas, acaba sendo, muitas das vezes, demonstrada pelo conjunto de elementos indiciários constantes dos autos. Tanto contrariamente aos que muitos divulgaram, evidentemente, não poderia deixar de levar em consideração também os indícios, desde que lógica estudamente encadeada. A prova obtida no contraditório é a prova, talvez, a mais importante, mais segura, mas é uma das provas que a prova indiciária, como eu diria em seguida, é o espécie e gênero de prova. Eu diria então, dizendo que nos delitos societários, em especial nos chamados crimes de colarinho branco, não sempre se pode exigir a obtenção de prova direta para a condenação, sob pena até de estimular-se a impunidade nesse campo. O delito de gestão fraudulenta de instituição financeira é um evento clássico do que acaba de afirmar. Sim, mas como distinguir a gestão de prova caracterizada pela adoção de medidas desesperadas ou meramente equivocadas na administração de uma instituição de crédito, daquelas tidas como fraudulentas ou mesmo temerárias, ambas classificadas como crimes? É evidente, meu ver, que o julgador, ao prescritar os autos na busca de um divisor de águas, irá apelar, na maior parte dos casos, mais do conjunto de indícios confirmados ao longo da instituição criminal, que acabam evidenciando a intenção delituosa dos agentes e que nos causam sempre várias provas diretas do comportamento ambíguo, sobretudo no que toca ao dolo, que é exatamente o elemento subjetivo do tipo que é mais difícil de se provar por meio de uma prova direta. Por isso, vamos recordar que, de acordo com o artigo 239 do Código de Processo Penal, aliás, referido pelo ministro Penedo, que se sentava na cadeira que ela está sendo ocupada pelo ministro Joaquim, de acordo com esse artigo do Código Penal, Processo Penal, artigo 239, a prova iniciada é, entre aspas, a circunstância como sendo provada que tem relação com o fato ocorrido por indução, com que isso a existência de outra ou outras circunstâncias, que é o clássico, deixando evidente a possibilidade de sua utilização, sempre de forma parcimoniosa, evidentemente. Eu não sou daqueles que dão valor extraordinário aos indícios, e não tomo de forma leviana para suposar a culpabilidade dos agentes dos diversos crimes que são imputados. Então, digo eu que entendo que é possível a possibilidade de sua utilização quando o Estado não leva depois uma prova direta do crime. Significa dizer que o conjunto logicamente entrelaçado de eventos pode assumir a condição de prova suficiente para a prelação de um decreto condenatório nesse tipo de delito. São delitos que se defendem, como já foi dito aqui, de um homicídio, de um roubo, onde a prova material é absolutamente necessária, imprescindível, inafastável. O famoso corpus delicti, está bem evidenciado. Mas isso também sempre com devido cuidado, como aliás eu disse no Cola Camarino da Malatesta, mas ele entre aspas, é necessário ter cautela na formação dos indícios, mas não se pode negar que a certeza pode provir deles. Continua então dizendo que a prova, como se sabe, é o rumo de quais levantar os indícios. Esse sincero importante, o suficiente, desde que solidamente integrados e bem demonstrados, no conceito clássico de prova, permitindo que sejam valorados pelo magistrado de forma a possibilitar-lhe o estabelecimento da verdade processual. Mesmo levando em conta os indícios, produzidos nas suas várias fases, na fase extrajudicial, conjugada com a fase judicial, e tendo-se que se deve ter
criar sempre uma verdade processual. O mesmo pode pegar fatos que estejam no mundo e que não tem sido trazido para os altos. Pedem as sinapses do ex-mundo, já dizem os antigos juristas. Vale destacar nessa linha o ensinamento do talvez no início dessa fase, vendo no estudo, com os centros de voto que procederam a nascer 40.609 da Dona Bárbara, no Reino Clássico. Tanto de mais advertir que o novo convencimento não pode ser que a transformar o arbítrio na proteção das provas. O juiz está livre de proteção global e da proteção das provas, mas não pode parecer ou aliar-se de seu conteúdo. Livre convicção não é uma emancipação absoluta da prova, mas o momento contrário à prova, é a rodovia da prova. Não é tampouco o julgamento extra informado com força com a qual ele se confunde, porque percebeu unicamente a livre percepção da prova com a mais independência desta. No ensinamento do meio-dia, a liberdade da percepção da prova pelo bem está necessariamente subordinada à natureza do fato que deve ser pegado. Portanto, a natureza do fato ser pegado leva a que se valorize, ora, o conjunto de indícios altamente encadeados, ora, na prova material, que revela diretamente, objetivamente, concretamente, a ocorrência, a materialidade, sobretudo, de um delito. Eu tenho essa perspectiva hermenêutica, entendo que, desde os dados altos, a materialidade delitiva observe cristalina de modo especial da minuciosa prova técnica produzida tanto da fase extra judicial como ao longo do contraditório, a qual foi, a meu ver, corroborada, nesse caso, pelo menos que eu estou assumindo, pela prova testemunhal. Nessa linha, constato, em primeiro lugar, a prestação deliberadamente colocada dos riscos inerentes às operações de núcleo realizadas pelo Banco Rural, discriminadas pelo Ministério Público, tanto visto no evidente ato de gestão fraudulenta de instituição financeira. Isso porque a prestação artificiosa dos riscos, informada pelo dólar típico da espécie, o efeito de liquidar não foi o Banco Central, mas também todos aqueles que mantinham relações comerciais com o Banco Rural, acabou desobrigando de provisionar o valor correspondente aos empréstimos sem lastro adequado em seu balanço, além de mascarar os números reais de seus resultados contábeis, fazendo com que a instituição gozasse de uma permanecida credibilidade perante o mercado, pelo menos nesse aspecto, na medida em que supervalorizou a sua, digamos assim, situação contábil, em detrimento da real situação que foi parceira apresentada, pelo menos relativamente a esses grupos que foram indicados pelo Ministério Público. Olha, não é preciso ser economista nem contador para perceber que o correto provisionamento do capital emprestado implicaria a melhoração do perfil, débito em previsão, da instituição financeira, e, consequentemente, alteraria qualitativa e quantitativamente sua posição patrimonial e financeira. O balanço de uma empresa, como se sabe, é o documento que melhor espelha a sua situação econômica financeira global. Por meio desse documento público, é possível avaliar-se as solidez de uma sociedade bancária no Tantin, especialmente se ela é detentora de recursos suficientes para autofinanciar o respectivo crescimento, ou se necessitará recorrer a outros clientes, como, por exemplo, contratar empréstimos, gastar debêntures ou emitir novas ações para garantir a sua subsistência ou expansão. Por outro lado,
a liberdade provisionária foi balanço o montante necessário para garantir os mútuos concedidos às pessoas jurídicas em questão, dado o elevado grau de risco dessas operações, conforme determina o artigo 7º do artigo 6º da Resolução da CUN nº 2.382, de 1999, os administradores do Banco Rural procuraram fazer crer que a sua situação econômica financeira era melhor do que aquela por ele efetivamente vivenciada. Repito, a correta classificação dos riscos dessas operações exigiria adequado provisionamento de valores emprestados, o que levaria necessariamente à elevação do seu passivo, já que o fato do artigo 6º da medida resolução determina de forma textual. Entre aspas, a previsão para fazer parte dos créditos de liquidação do idoso deve ser constituída mensalmente, não podendo ser inferior à matéria decorrente da aplicação de percentuais que pode ser mensal, sem prejuízo da responsabilidade do administrador das instituições pela constituição de previsão e montante suficiente para fazer face a perdas prováveis na realização dos créditos. Portanto, a prestação de riscos é fundamental para que haja a correta previsão de empréstimos de caráter duvidoso no balanço da instituição. Evidentemente, esses balanços são fiscalizados, controlados, examinados pelo Banco Central, e se houvesse uma previsão de créditos duvidosos do montante de emissão que pudesse abalar o sistema financeiro, o bastão tomaria as providências necessárias, mas como essa informação não se tornou pública, a situação continuou oferecendo risco a mover para o sistema financeiro. Nesse sentido, foi a conclusão a que chegaram os inspetores do Banco Central do Brasil, José Bruno da Cidinha, Irene Marinho, Célio e Rezende, no procedimento de análise número 050-13-015-03, instaurado em 10/4/2005, para nos dar mais detalhado diversas operações de crédito realizadas pelo denominado conglomerado rural, documento apostado às folhas 43.656, número 16, dono de sacos de preço de aspas. O fato de gestão identificado no decorrer da análise das operações de crédito selecionadas não são procedimentos leves adotados pela instituição. A supervisão bancária em diversos trabalhos realizados na instituição nos últimos anos vem identificando o descumprimento de normativos vigentes e determinando a imediata regularização em cada caso ou mesmo a abertura de procedimento administrativo. Salto em texto para continuar. Pelas análises realizadas, verificamos que a expressiva discrepância nas classificações das operações deve-se a procedimentos deliberados do conglomerado, visando assim o real nível de risco das operações e assim não efetuar as devidas previsões, pois perdendo a retenção de uma perda de maneira a minimizar o impacto no resultado. Para este fim, a instituição utiliza todos os instrumentos possíveis, que vêm desde o descumprimento do normativo de bastão, como é o caso da recuperação de operações baixadas com prejuízo, que vêm classificadas na carteira ativa como de nível de risco A, que é o mínimo possível, ou da simples reclassificação de uma de operações de um devedor para menor risco. Tanto ocorre em novos fatos que suportem tal mudança, até estruturas mais elaboradas de liquidação de ativos com outros ativos, caso das CPRs, transferência de ativos para fundos administrados pela instituição, fundo de direito creditório, concessão de operação de crédito em nome de sócios ou administradores para liquidar, barra, amortizar a operação decorrida por pessoa jurídica,
vendas ativas para empresas securitizadoras e transferências de conta direta e indireta, transferências de ativos para empresas sem histórico de crédito no mercado financeiro nacional e com plantão nacional de exterior e, por fim, concessão de empréstimos via subsidiárias no exterior. Portanto, são aqueles meios ardilosos a que se referia Nixon e que estão íntimos do capítulo artigo 4 da Lei de Regência. Continua os auditores do Banco Central dizendo o seguinte: pelas análises realizadas, verificamos que as operações reclassificadas configuravam-se como de elevado grau de risco desde a aprovação, evidenciando a sua parte temerária da alta administração na construção dos créditos de maior valor, os quais deveriam ter havido rigorosa avaliação, tendo em vista o impacto patrimonial das respectivas perdas. As individualidades e falhas de controle verificadas nesta inspeção foram cometidas deliberadamente pela alta administração, determinado e responsável pela apelação dada à renegação e transcrição das operações de crédito dos maiores devedores. E continua, então, o Banco Central, por meio dos peritos, dizendo que dentre os 19 devedores analisados, oito tiveram suas operações reclassificadas por haver expressiva discrepância entre as prestações atribuídas pelo conglomerado e o real nível de risco das mesmas. E aí, alguns exemplos: BBB, SMP e B Comunicação Limitada, saldo do BBB, 36.874.000 quadrados. Classificação do rural, BC, emissão constituída, R$385.408,91. Portanto, tem uma dívida de mais de 36 milhões. A previsão do balanço foi de pouco menos de R$400 mil. A reclassificação dada pelo Bacen foi na letra H. E aí é uma previsão adicional. E também sugerindo uma previsão adicional de 36 milhões e meio, praticamente. Aí é uma análise de outro devedor com a bastante participação limitada. E qualificado do devedor das empresas, 16 milhões, 302 mil e quebrado. Classificação do rural B, portanto, a segunda melhor classificação de risco do PGA. Previsão constituída, 163.021,61 reais. Portanto, uma dívida de 16 milhões e pouco, uma previsão de pouco menos de 50 mil reais. O Bastão reclassificou o grau de risco para a H, que sugeriu a previsão adicional de 16.159.000 reais em quebrado. Desenhando os peritos, a renovação sucessiva das operações é o principal procedimento utilizado pela instituição, desenvolvendo que as mesmas apresentem atrasos e assim sejam reclassificadas barra provisionadas. A operação das empresas SMP e BRCIP, por exemplo, iniciou em maio de 2003 e setembro de 2003, pelos valores de 19 milhões e 10 milhões, respectivamente. E, desde então, já estamos renovadas com a incorporação de juros, que são os saldos de devedores atuais, em cerca de 2 vezes os valores concedidos. Então, essas dívidas iniciais passaram a aumentar a 37 milhões e uma a 16 milhões e outra. A maior análise da operação do Partido dos Trabalhadores, da corrida em maio de 2013, valeu de 3 milhões, e que desde então vem sendo renovada a cada 90 dias com incorporação de juros, teve o saldo do BD apurado em 30% de 2005 de 5 milhões a 146 mil, praticamente 3 milhões. Essas operações que já deveriam estar avançadas a 3 milhões, então se classificaram no nível de risco B e A, respectivamente. Portanto, praticamente um risco mínimo, A mínimo.
que faz mais à frente, do mínimo, talvez, do mínimo. O quanto maior, então, mas o espírito foi muito bom para essa decoração da frase, como foi no campo de levadas, que foi no escrito muito anterior, dá a decoração de crédito e a identificação de uma gestação e uma imposta, tratamento de operação em custo normal, operação nos resultados das vendas desses. É, mais um elemento, quer dizer, além de mostrar o regulamento grau de risco, de não fazer a necessária previsão nos balanços, ainda apropriam nos documentos contábeis as vendas dessas operações. E vamos ter aqui as coisas bastante levam o reconhecimento do resultado de receitas de operações de crédito para fase igual a 60 dias, e no caso de operações não negociadas, o ganho deve ser acoplado ao resultado somente quando for efetivo o recebimento. Para o segundo artigo 8º, a resolução 2.682/99. E muito antes, nas rolagens da dívida, os ganhos não podem ser apropriados de forma nenhuma, não foram. Tanto para segmento, mas em espírito ainda, as instituições deram um resultado suficiente. Ele é o seu patrimônio, pede com consequência aumenta dos limites operacionais. Os empréstimos das empresas, SMT, documentações de 9 milhões e grafite participação de 10 milhões, sendo quase mais que tem 2003, respectivamente, foram concedidos sem qualquer envolvimento técnico no crédito, sendo os valores totalmente incompatíveis com a capacidade financeira das mesmas, das regiões. Os empréstimos foram concedidos também com garantia gradual dos testes, sendo o patrimônio controlado desses incompatível com os valores avaliados. Ressaltamos ainda que a garantia de direitos creditórios posteriormente agregada às operações, contrato de prestação de serviço entre o BNA e o Banco do Brasil, não tem validade jurídica. Este Banco Rural não possui autorização do Banco do Brasil contra a tempo para que o contrato seja dado em garantia. Eu voltarei a esse tema mais para frente. Houve, num determinado momento, a oferta, o conhecimento de garantias de um contrato realizado entre uma das agências publicitárias e o Banco do Brasil. Mas exigia-se nesse contrato a anuência de ambas as partes para que esse contrato fosse dado em garantia de um mútuo, o que não ocorreu no caso. No obstante isso, o banco aceitou essa garantia. Ressaltamos ainda que os empréstimos da SMT e da Brasil foram concedidos apesar de um histórico recente de perda em operação de crédito de empresa do grupo. A empresa BNA Propaganda possuía dívida de 13 milhões, datada prejuízo desde outubro de 2000, até ser liquidada pelo valor de 2 milhões em fevereiro de 2013. No Flamengo se referiu a isso. Uma dívida de 13, não cumprida, foi liquidada pelo valor de 2 milhões. A operação concedida a partir dos trabalhadores é demonstrada de forma inequívoca que a instituição não adotou qualquer medida de análise do crédito da concessão para verificar a capacidade de pagamento do devedor, bem como não vai adotando qualquer medida efetiva para a liquidação da dívida. Este laudo data de 2005, né, depois dessa dívida. Saudável. A empresa devedora no Banco Rural de uma operação de mútuo do período em maio de 2003, no valor de 3 milhões, e desde então vem sendo renovada a cada 90 dias com incorporação de juros, sendo o saldo devedor em 30 de junho de 2005 de 6.379.000 reais. E quanto a garantia, a operação possui aval do presidente e do tesoureiro do Partido dos Trabalhadores, o senhor José Genil e Luiz Soares, respectivamente. Falta um trecho, continuo dizendo que a SMT de Comunicação, empresa constituída em julho de 1996, com sede em Belo Horizonte, atua na prestação de serviço de publicidade e propaganda,
pertence ao grupo das empresas da Fica Participação Limitada e DNA Propaganda Limitada. A empresa possui duas operações de capital de giro junto ao Banco Real, sendo uma no valor de 36 milhões, com garantia de direitos creditórios, e a Aval, e outra no valor de 837 mil, somente com garantia de Aval. Até maio de 2013, a empresa possui uma conta garantia no valor de 10 milhões, foi liquidada em 22 de 5 de 2013, com recursos advindos da empresa ligada à DNA Propaganda. O risco de investimento de 2003 foi concedido um capital de juros no valor de 19 milhões, após sendo renovado com incorporação de juros, por fazenda atualmente o saldo devedor de 36 milhões. Esse empréstimo também foi concedido somente com a garantia de aval de créditos, tem sido por permite agregado a garantia de direitos creditórios, por aquele contrato ao qual fiz referência de prestação de serviço entre a DNA Propaganda no Banco do Brasil, celebrado em 23 de nove de 2003, e que nós analisamos aqui em sessões propósitas. O valor do empréstimo de 9 milhões, no entanto, era incompatível com a capacidade financeira da empresa, considerando seu volume anual de receita, 10,6 milhões, e a geração de caixa de 2 milhões. Portanto, esse capital de giro não tinha correspondência com a realidade econômica financeira dessa empresa. Para ressaltar ainda, nos interesses do Banco Rural, conseguiu tais empréstimos da SMTIB, apesar de haver histórico bastante de perdas de operações de crédito de empresa do grupo. A DNA Propaganda, como já disse, porque uma dívida de 3 milhões, passada por 2 desde outubro de 2002, liquidada pelo valor de 2 milhões em fevereiro de 2003. Em 25 de 2004, foi concedido capital de giro no valor de 707 mil para vencer em 28 de 2005, tem sido renovado para 17 de 2005, com incorporação de juros. O saldo devedor atual da operação, em 2005, quando foi elaborado esse laudo, passou a ser de 857 mil. A última análise de crédito da instituição, realizada em 11 de 2005, concluiu que, mesmo considerando a capacidade de geração de receita da proponente, entendendo que o risco total é elevado para o setor, que é a análise de 715. O risco da empresa junto ao Banco Rural aumentou considerável nos últimos 2 anos, passando 6,8 milhões de fevereiro de 2003 para 25,3 milhões de fevereiro de 2005. E 36 milhões em março de 2005. Portanto, em 3 anos, uma progressão geométrica de 6,8 milhões para 36 milhões. O risco da ligada, essa coligada, grafite, aumentou de 10 milhões em setembro de 2003 para 15,9 milhões em março de 2005. Tem passos expostos determinando a reclassificação das operações para o nível de risco HAL, mais baixo de todos, né? A graça de participação, empresa constituída em junho de 83, com sede em Belo Horizonte, é uma rede, pertencente ao grupo das empresas SMPB, Comunicação Limitada e DNA Propaganda Limitada, que detém 50% do capital dessa empresa. A empresa possui, a Grafite, portanto, uma operação de capital de giro junto ao Banco Rural no valor de 16,4 milhões, com garantia de direitos creditórios e aval. A operação iniciou em 2003, pelo valor de 10 milhões, e desde então nós temos renovada com a operação de juros. Esse empréstimo foi construído somente com a garantia de aval dos postos, tem sido posteriormente agregada à garantia de direitos creditórios, contrato de prestação de serviço entre DNA Propaganda e Banco Rural do Brasil, que é o Banco celebrado em 13 de 2003. Esta mesma garantia, dada nesse contrato de prestação de serviço, foi dado, acertado como garantia ao banco em diversas operações. Pode ressaltar ainda que o Banco Rural concedeu para esse empréstimo da Grafite, apesar de haver histórico de operação de operações de grupo, etc. Falta alguns trechos para continuar dizendo que
agora fazendo menção ao nosso contato do Banco do Brasil com a BNA Publicidade, ou pessoa garantia de operação da Grafite a esse MPB, foi firmado em 23 de maio de 2003, 12 meses, depois foi prorrogado em 22 de maio de 2004, por igual período. Foi retomado do contrato para esse período de 23 de maio de 2004 a 23 de maio de 2005, é de 18 de maio, quando o Banco do Brasil foi levado o direito de ser secretário e cruzar em uma totalidade do saber da União de Publicidade, que poderá ser medida em torno da propaganda e outras vezes em torno das questões das cedulas. Contato com os outros decorrentes de lei, que não poderão ser seguidos e dado garantia sobre a autorização prévia por escrito da diretoria de marketing e comunicação do Banco do Brasil. O banco não aceita a autorização, o que torna essa garantia sem valor jurídico. Os direitos creditórios referentes a esse contrato só sendo passados por conta corrente da BNA Propaganda junto ao Banco do Brasil. O Banco Rural não compreendeu se vem recebendo total pensamento para os recursos. Pelo fato de empresa do SM ter a documentação de participação junto ao Banco Rural, referente ao período de maio de 2013 a abril de 2005, não identificou nenhuma conferência referente a tais créditos, a crédito relativo, a crédito de relação de atentado do Banco do Brasil para a BNA. Só aceitando a instituição de fato da conta corrente da BNA, propaganda junto ao Banco do Brasil na qual tem depositado o direito creditório, dado garantia, para verificar uma quantia efetivamente recebida pela empresa desde o início do contrato, setembro de 2003. A instituição apresentou somente o fato de referência ao primeiro semestre de 2005, e tem depositado os seguintes valores: 3.439.000 e poucos, em janeiro de 2005, 7.253.000 e poucos, em fevereiro de 2005, 1.900.000 em março de 2005. Esse fato, no entanto, não é suficiente para comprovar se a quantia efetivamente recebida pela BNA Propaganda é compatível com o volume de crédito garantido, ou seja, 52,5 milhões. Ressaltando ainda que os efeitos recebidos naqueles meses foram transferidos às contas da SMP gratuito do Banco Rural. A notícia também conta possíveis irregularidades nas questões vencidas pelas empresas do grupo, inclusive do Banco do Brasil, que o contrato garante a operação em questão, o que poderá levar ao cancelamento do mesmo. A reunião realizada com a instituição em 17 de fevereiro de 2005, o vice-presidente operacional, senhor Roberto Salgado, reconheceu a fragilidade do crédito após o recente acontecimento envolvendo as empresas do grupo e sócios. Ele passa impostos, determinando os postos, determinando a reclassificação das operações pelo nível de risco a mais, portanto, mais baixo. Sobre a superveniência do escândalo, notícia de licitações fraudadas, o que foi assinalado pelos auditores do Banco Central, e fracassando ainda mais a convicção do Banco Central quanto aos rigores dessas garantias. É de novo que os impostos já foram passados, bem como as inúmeras outras operações erroneamente classificadas, escritas no relatório da SEM, tiveram também de subverter de novo, então, consideravelmente, os valores constantes das iniciativas contábeis do Banco Rural. A instituição financeira com efeito, ao invés de apresentar resultados positivos, teria de divulgar uma situação próxima da descoberta, na qual possivelmente superaria o ativo e a expressão da primeira lista que forma que vai tomar contato com o balanço. Nesse sentido, a prova do lado do exame contábil número 1.676.000 é feita de criminalista as seguintes informações que entendem relevantes. Mesmo os peritos do Instituto de Criminalística, consideradas as inconsistências de controle dos empréstimos da elaboração de contas cadastrais, destacadas de subitas anteriores, invasão da apresentação, foi necessário verificar a adequação da classificação de risco
alterada, o tempo é alterado, consequentemente, e melhora a previsão
em função do atraso. Isso não foi feito. Ele não é aquela reserva técnica que os bancos têm no balanço para fazer face aos provedores de alto risco. E dos demais peritos, no exame dos documentos que contribuíram a nova crédito dos empréstimos contratados por empresas físicas e jurídicas, anteriormente citados, foi uma série de identificados que cumpriram determinados artigos da Resolução 2682 do Conselho Monetário Nacional, conforme orientado a seguir: A. Operação de crédito de tomadores de novo grupo econômico com prestação de risco diferenciada. B. Operação de crédito de escudas ou com atraso de pagamento de parcelas com prestação de risco indevida. C. Operação de crédito renegociadas com registro indevido de receita. De acordo com a proposta da Resolução 2682, a participação das operações de crédito do novo cliente do grupo econômico deve ser definida considerando aquela que apresentar maior risco. Seja, pode ser maior risco daquelas empresas que consideram que são empregos do novo grupo econômico. E continua então os peritos, desde o seguinte, contando demonstrado de quadro a seguir, as informações disponibilizadas no Sistema de Informação de Crédito do Banco Central do Brasil, o Banco Rural, contrariando as normas do Conselho Monetário Nacional e própria redação dos internos, as três operações de crédito das empresas de vários formatos, valores, termos de fundo, com diferentes riscos. Da mesma forma, o Banco Rural não teve o item das operações de empréstimos que partiu dos trabalhadores, ainda fazendo que fosse violável para o empréstimo que não estava sendo pago. Ele está tendo o empréstimo, mas ele então não comporta ainda, nem dois anos de parecer, mas que tem que ter uma lei para o seguinte. O quadro relativo ao item demonstra, o item é a prestação de risco, né? Demonstra que a reparação do crédito das empresas ligadas a Marcos Valores Fernandes Souza e do próprio Marcos Valores, por determinação do Banco Central, foi classificado por risco H, a partir de junho de 2005. O quanto valor o Banco Rural constituiu pelo menos 100% do valor para fazer face às perdas prováveis na realização dos créditos. Ou seja, quando o risco chega ao nível H, que é o risco mais alto, mais elevado, a previsão no balanço tem que ser 100%, equivalente ao crédito concedido integralmente. O mesmo do mal, em junho de 2000, setembro, dezembro, 2003, abril, julho, agosto, novembro, 2004, janeiro, junho, 2005, as operações de crédito das empresas ligadas a Marcos Valério e Fernando Souza apresentaram classificação diferenciada de risco, embora pertencesse a um só grupo e apresentassem garantia, estivesse como objeto real e apresentassem garantias familiares. As operações de crédito foram garantidas por avais de sócios e por direitos creditórios e contratos de publicidade, por dados de empresa BNA Prestador Limitado e Banco do Brasil. Ressalvando-se que a garantia dos créditos e direitos creditórios é encontrada a respaldo jurídico, em caso cadastral dos avalistas e econômicos financeiros empresas encontrados em desatualizados. Então, estou repetindo os argumentos porque os peritos aqui, de certa maneira, estão chegando às mesmas conclusões que os especialistas do Banco Central, os peritos da Polícia Federal. Considerando, então, uma convergência aqui, os dois lados. Conforme o artigo 8º da Resolução 2682-99, a renegociação de uma operação de crédito deve manter no mínimo a classificação de risco da operação anterior. Este artigo define, dentre outras modalidades, como sendo renegociação, sob aspas, a construção de nova operação para liquidação parcial e integral de operação anterior, ou qualquer outro tipo de acordo que implique na alteração, nos prazos, no instrumento ou nas condições de pagamento ou isolamento parcial, que eu lembro aqui em filiação. Portanto, o português talvez não seja tão correto, não poderia ser, mas ele até é tão estranho, né? Mas, ainda os peritos, que não tanto essa conclusão, é importante tratar de acordo com o papel de trabalho número 0501, 301, 503, volume 1, 03, elaborado pelo Banco Central,
foi determinada ao rural a representação de risco de operação de crédito, devido à manipulação de registros de contato empréstimo e ao não cumprimento das normas. A representação exigiu ajustes dos dados contábeis do rural, justamente os valores patrimoniais. Esses ajustes, eles têm, de acordo com os papéis de trabalho dos jornalistas do Banco Central, tiveram sérias consequências para o conglomerado financeiro, que todo o seu patrimônio de referência do valor de 403,3 milhões em 31/5/2020 foi ajustado para 507,3 milhões, em papel índice da Basileia. Isso da Basileia tem um índice internacional de participação dos bancos, não se sabe. Passando de 20,23% para 14,39%, e antes de imobilização, que aumentou de 29,77% para 41,74%. Reclamo. A defesa da Ré, Cátia Rabelo, escreve de alegações finais, folhas 48.963 a 49.194, volumes 229-230, e a gente está fazendo um trabalho da defesa, extremamente técnico, e os advogados se demonstraram muito combativos, embora da academia chegueu à conclusão contrária. Então, nas alegações finais, a defesa sustentou que o Banco Rural registrava todas as movimentações financeiras das empresas clientes. A defesa sustentou ainda que os usuários tinham a necessária capacidade financeira, a qual teria sido devidamente analisada. Finalmente, aduziu a defesa. Ainda que houvesse discordância em relação à constatação dos riscos feitos pelo Banco Rural, este, além de constituir uma avaliação feita por terceiros, não caracterizaria por si só má administração ou gestão regular. A defesa alega isso. Teve uma avaliação eminentemente subjetiva do banco. E uma constatação de risco errônea não significa necessariamente uma administração ou gestão regular. Mas digo eu, então, em contrapartida, que, embora a relação do risco de uma operação financeira completa, certo grau de subjetivismo por parte das instituições financeiras, percebe-se pelo relatório do inspetor do Banco Central e pelo laudo de desenho contábil, antes do referido, o Banco Rural interpretou muito a margem de tolerância obviamente aceita nesse tipo de análise. O dolo revelado pela conduta da Ré ficou evidenciado, a meu ver, porque a sua gestão, caracterizada por manobras contábeis claramente irregulares, passou ao lado do natural e salutar, desejo de preservar a condição da instituição financeira no mercado ou de fomentar as suas atividades comerciais, engrossando desfavoravelmente na seara dos serviços penais. As práticas delituosas do dirigente do Banco Rural estarem evidenciadas, sobretudo, pela relação promíscua que a cúpula da instituição mantinha com os correios Marcos Valério, Ramon Relebato e Cristiano Melo Paz, especialmente com o primeiro deles, Marcos Valério. Todos os testes da DNA Propaganda, SMPID, Comunicação e Grafite Participações. Entre o destacado Marcos Valério, havia como especialista de negócios e de relações públicas do Banco Rural, encarregando-se especialmente de intermediar contatos entre o Instituto Financeiro e alguns setores do governo, conforme possível constatar o depoimento postado pela própria Ré Cátia Rabelo, na fase extrajudicial, em que foi acompanhada por seu advogado, do qual destaco o texto abaixo. E eu trago aqui um longo texto em que a Cátia Rabelo diz que Marcos Valério estudava, que tinha bons contatos com o governo federal, e que poderia compensar bons serviços, e estão tentando aqui. Aqui, sobretudo, deste depoimento da própria Ré, que o relacionamento do Banco Rural com
com as agências da publicidade capitaneadas por Marco Valério, que passaram de longe uma relação normal, bancária, instituição financeira, patriota, porque envolvia aí, aparentemente, alguns interesses não muito conhecidos. Esse papel, assumido por Marco Valério, resultou, por exemplo, em um encontro entre representantes do Banco Rural e do Banco Central, com a sua presença, segundo a peça Fisco Direct 205-2005-1285, encaminhada ao senador Delcídio Amaral, presidente da CPI Nunes Correio, expedido pelo Bastão, subscrito por Paulo Sérgio Cavaleiro, e Antônio Gustavo Marcos do Vale, respectivamente diretores da DIFES, diretor de fiscalização e da DINID, diretores de liquidação e desestatização, por 8.398 a 8.601, no volume 41. Nesse sentido, há também uma nota técnica emitida pelo consultor do Banco Central, assinada por Cláudio Valoreto e Marco Antônio Belém da Silva, na qual destaco o quanto segue. E aqui, com estas notas assinadas por esses senhores, demonstra-se o papel que se prestava, não sei se com sucesso, sem sucesso, que foi o Marco Valério. Então, o que é que o diretor da Verídio, acompanhado de seus consultores, recebeu por Marco Valério nos governos de 2003, 13 de 2004 e 17 de 2004, em Brasília. E tratou da liquidação do judicial do Banco Mercantil de Pernambuco e do interesse do Banco Rural em contar a solução que permitisse o levantamento da liquidação mediante pagamento aos credores e liberação das garantias. E o trecho que explica entre aspas também, e que mostra, inclusive, que o formato da lei nem é instrutor, sobre sua audiência, nesse trecho junto entre aspas. Sem ter solicitado a audiência prévia com o diretor da Dunido, o formato da lei compareceu ao Banco Central do Brasil e tem uma impossibilidade de ser atendido pelo diretor, foi recebido pelos signatários em conjunto separadamente, em 25/2003, 17/2003, 04/5/2004, 22/2005 e 10/5/2005, ou seja, várias vezes ao Banco Central. E todas elas já têm o interesse do Banco Rural no levantamento da liquidação extrajudicial do Banco Mercantil de Pernambuco. Outra comprovação, esse princípio é significativa desse proceder de Marco Valério, ou seja, de que buscava influenciar distintos órgãos federais em favor dos interesses do Banco Rural, enquanto que o depoimento de pessoas folhas 727 a 725 no volume 3, do qual destaca o seguinte trecho, que quanto ao registro de ingresso de depoente no edifício sede da empresa de correios e telégrafos, onde consta a anotação Banco Rural, esclarece que de fato compareceu na ECP, acompanhado de senhores Caio e Lucas, diretor e gerente do Banco Rural, que pretendiam que a conta de recebimento de serviços prestados aos correios fosse transferida diretamente ao Banco Rural. Mediante esses exemplos, eu quero exatamente demonstrar que esse relacionamento do Banco Rural transcendia, como disse, uma mera prática bancária ou mercantil. Envolveu em continuidade, e além da maior prioridade, ao período do limite em comércio por parte da Recapta Rabelo, segundo Pesce, também ficou evidenciada no caso de seu envolvimento com as operações aqui verbastadas pelo Ministério Público. Tais operações, convém lembrar, datam de maio de 2003, a primeira e a segunda, e setembro do mesmo ano, 2003, a última, cujos valores originais eram respectivamente 19 milhões de reais, 3 milhões de reais e 10 milhões de reais. Naquelas ocasiões, Cátia Rabelo ocupava a presença do Banco Rural, conforme aliás, consta de suas alegações finais, nas quais afirmou que exerceu tal cargo, entre aspas,
desde 2001. Muita gente conheceu que o argumento de que a dirigente máxima do banco desconhecia os procedimentos adotados pela instituição que comandava. Essa alegação ficou bastante fragilizada pela comprovação de que ela mantinha estreito relacionamento com o Márcio Valério, o qual, sintomaticamente, respondia por dois de seis devedores beneficiados pelos empréstimos questionados pelo partido. De qualquer modo, a meu ver, não apenas as concessões dos empréstimos acumulados, mas suas sucessivas renovações, em total de acordo com as mais comovinhas normas de prudência bancária, como também o reiterado mascaramento da classificação dos riscos, caracterizam a sociedade a gestão fraudulenta da instituição financeira. Configura-se evidente para mim que, da forma como foram organizados, os empréstimos mais se assemelharam a, entre aspas, um negócio de pai para filho do que propriamente a múltiplos bancários normais. Sim, esse pessoal porque poucos meses antes da sua construção, que nos adique pelo ministro Aquino, que nos é acusado pelos peritos que analisaram a contabilidade, havia dúvida aberta para o banco de um teto de 13 milhões de reais de responsabilidade da DNA propaganda, da qual a FICA, beneficiária de mil minutos de gestão, era detentora de metade das cotas fiscais. A mencionada dívida da DNA, segundo o Banco Central, foi, entre aspas, baixada, prejuízo desde outubro de 2000, após ser liquidada pelo valor de 2 milhões em fevereiro de 2003. Vale destacar também que os valores emprestados eram absolutamente incompatíveis com a capacidade financeira das mutuárias. Então, as recomendações internas do próprio Banco Central, mais precisamente dos setores responsáveis pela análise da viabilidade do concessão do crédito, eram contrárias à sua efetivação. E passando realmente, como já pontuei, as inúmeras sucessivas renegociações de prazo para o pagamento dos mútuos, segundo o lado do exame contábil 1766 de 2007 do Instituto Nacional de Criminalistas, folhas 81 a 173 do volume 143 dos anexos, para a empresa SMPB Comunicação foram 6 renegociações entre 5 de 2003 e 24 de 2005, folha 103. Para a empresa gratuita, participação limitada foram 5 renegociações entre 29 de 2003 e 24 de 2005, folha 132. E para o Partido dos Trabalhadores, foram 10 renegociações entre 26 de 8 de 2003 e 13 de 6 de 2005, folha 138. Todas sempre pactuadas de modo a evitar que os envolvidos devedores ficassem inadimplentes. Tais operações, a meu juízo, mostraram-se claramente incompatíveis com aquilo que cotidianamente se observa no mercado de crédito. De fato, não só os empréstimos em tela, mas também as suas denegações, pela maneira como foram feitas, também caracterizam atos de gestão fraudulenta de instituição financeira. Primeiro, porque cada vez que o empréstimo tem seu vencimento prorrogado, a ampliação do risco da operação exige sua reclassificação, pois é óbvio que o viável melhorar, na medida em que a única razão a justificar o crédito do devedor de postergar o pagamento da dívida é a respectiva falta de liquidez. Isso tem que ser suficiente para determinar a reclassificação do risco judicial da operação. Depois, porque tais renovações, da forma como puderam, ocorreram, a meu sentir, a deliberada intenção de burlar a determinação contida no inciso 1º do artigo 4º da Resolução 2.682 de 1999, do Banco Central, que diz o seguinte. Portanto, se diga isso, porque penso eu que nós, como somente o presidente da gestão, de certa maneira, é uma função didática para
mercado financeiro, para as boas práticas que lá devem se realizar. E claro que essa é uma revisão muito conhecida pelos especialistas, mas não pelos leigos, mas o negócio do quarto. Essa revolução central para a área de crédito editada pelo Banco Central do Brasil. A classificação da operação nos níveis de risco de que próprio é que o primeiro vai ser revista no mínimo neste momento. Por causa dos balancetes e balanços que estão de atraso no estado de pagamento de parcela do principal ou de encargos. Podemos ser observado que sucede. A prazo entre 15 e 30 dias, risco nível B no mínimo. A prazo entre 31 e 60 dias, risco nível C no mínimo. A prazo entre 61 e 90 dias, risco nível B no mínimo. A prazo entre 121 e 150 dias, risco F no mínimo. A prazo entre 151 e 180 dias, risco nível Z no mínimo. A prazo superior a 180 dias, risco nível H. E como nós verificamos, as normativas do Banco Central exigem que quando se chega nesse último grau de risco, a provisão para devedores duvidosos deve aumentar a 100% do débito. Não sei o que. Essas referências verificaram uma provisão assim, praticamente formal, mínima, para ninguém ver como se diria antigamente. Outro aspecto a ser salientado, digo eu, é a geração de impactos simples, mediante a modelagem dos resultados, levando a erro os destinatários das demonstrações contábeis e a descapitalização do banco. Isso consta com todas as letras do relatório do Banco Central, ao qual, anteriormente, no reportei, acostado às folhas 43.656, volume 206, e o dano de fato quanto foi. Essa questão não é longa, mas é importante. O Banco Rural, em prática, ao impedir que as operações atrasem, conforme o tempo anterior, dá às operações de crédito no evidente situação de renegociação da renda da imprensa, tratamento de operação em curso normal, reconhecendo os resultados vendas destas. Os normativos relativos ao assunto podem o reconhecimento do resultado respeito às operações de crédito com atraso igual ou superior a 60 dias, artigo 9 da Resolução 2.682. E no caso de operações renegociadas, o ganho deve ser apropriado ao resultado somente quando se efetiva o recebimento. Isso foi dito de outra forma anteriormente, né? Isso pode apropriar de ganhos fictícios, mas não pode apropriar de ganhos fictícios. Com esse procedimento, as situações eram um resultado fictício, como diz. Um evento de patrimônio leva com consequência aumento dos limites operacionais. O Banco Rural continua, então, esse laudo, dizendo, vinha percebendo a constituição de previdência para as operações de crédito no discurso de liquidação, valendo-se de mecanismos destinados a impedir ou dissimular a caracterização de atraso. Como? Formas das peças possíveis com incorporação de encargos, liquidação de operações com recursos liberados em outra modalidade de crédito ou a empresas ligadas, e aumento do limite da conta garantida. São meios ardilosos, fraudulentos, exatamente aqueles que se encerram no capo do artigo 4º, lá no divergência, e que foram utilizados pelo banco. O procedimento afetou significativamente o balanço de encerramento do exercício 2004, só ocorrendo a regularização barra provisionamento do balanço patrimonial de 30 de 2005, após determinação expressa deste Banco Central. Em decorrência do novo conhecimento de perdas na carteira de crédito, além da geração artificial de resultados pela apropriação de rendas meramente estruturais, o Banco Rural implementou artificialmente o patrimônio líquido, induzindo erro os usuários das demonstrações contábeis
imputando ainda a distribuição de dividendos para a participação dos juros sobre o capital próprio, o que contribui para a diminuição da liquidez e descapitalização. Portanto, o banco, embora mantendo uma imagem de solidez perante o mercado, na realidade estava se corroendo por dentro mediante estes artifícios. Por outro lado, se não acredito, mas agora digo com minhas palavras, os analistas ofertados pelos devedores eram desprovidos de patrimônio suficiente para cobrir as dívidas contraídas com o banco. O plano não possui capacidade financeira para suportar, no caso eventual, uma desplanança, o débito do instrumento com instituição de crédito. De outra parte, quando a conhecida garantia de valor supostamente condizente ao da dívida, demonstrou-se por ela ineficaz. Na medida em que foram ofertados e todos os hipotéticos créditos decorrentes do contrato firmado entre a empresa DNA Propaganda com o Banco do Brasil. O referido a esses perentes, já disse anteriormente, exigia a autorização de ambos os contratantes para que pudesse ser dado garantia de débitos bancários, o que não ocorreu conforme figurará na sequência. Ainda sobre o tema, nota-se significativa no sentido da ineficácia da garantia ofertada pelas empresas do grupo encabeçado pelo Correio Marcos Valério, no contrato de mútuo de número 345-009-03 e 267-009-05, a conclusão que consta do laudo, ao qual já me referi, em 1666-2007, do Instituto de Criminalística, juntado às folhas 103-16 e 155 do volume 143 dos apensos. Confira-se. As garantias para o grupo original, número tal, que vem de ações consecutivas foram exposição judicial em garantia de direito, referente ao contrato de prestação de serviço ao DNA Propaganda Limitado, Banco do Brasil S.A., e a aval do Cristiano de Maritaz, de Gabriel Relobar Cardoso e Marcos Valério Fernando de Souza. A sessão de direito foi aceita, apesar de existir parecer jurídico do próprio banco, só estando também que a imposição era legalmente inválida em razão das causas contratuais. O número 267009-05, última rolagem dos mútuos de número tais, em 8/8/2005, apresentava valor autorizado de 19.405.000, sendo R$5.512.570 por encargos financeiros incorporados. Na dívida de 19 milhões, tinha mais de R$5.500.000 de encargos. E 7.163.376,75 referência a juros de mora que foram externados. Os juros foram externados. As garantias desses mútuos foram, além da ação fiduciária em garantia de direito, referente ao contrato de prestação de serviço para o DNA Propaganda Limitado e Banco do Brasil, e a voz do Cristiano Melo Paz, da Marcelo Bata 12 e Marcos Valor Fernandes Souza. O Banco Rural acertou que as empresas da SM, PIB, Comunicação Limitada e Grafite Participação Limitada oferecessem a mesma garantia aos seus contratos empréstimos, sessão de direitos creditórios da empresa DNA Propaganda Limitada. Sobre a eficácia da garantia oferecida para obtenção de empréstimos, ela toma ainda ilustrativo preço do depoimento do correio de José Roberto Salgado, prestado em inquérito inicial, que foi acompanhado do seu advogado, pelo 4.470-4.478, volume 20, diz então José Roberto Salgado. Entretanto, a operação de crédito para a garantia foi implementada de forma diferente da proposta pelo diretor de crédito, ou seja, não foi exigida a anuência do Banco do Brasil para a expressão de crédito garantidor da operação. Portanto, o Roberto Salgado tinha a convicção de que havia uma probabilidade, no mínimo jurídica, que pede esta garantia pendurar financeira, e que foi realizado
mesmo tendo em conta propostas no sentido contrário do diretor de operação, diretor de projeto. Então, adivando, como quarto elemento de conexão, o fato de que, além de apontar do risco jurídico, o valor do ponto supostamente 49, com pesquisa de relações de empréstimos, concedidos às empresas SM, PIB, HFI, Grafite, pelo Banco Rural, não foi resultado financeiro suficiente para lastrear as operações, conforme aportou o laudo 1866, da qual já fiz a alusão, do primeiro aspecto. Consigo o seguinte, pelo visto com direitos creditórios com taxa de prestação de serviço de publicidade dentro do Brasil, assim, serviram de garantia de diversos contatos mútuos e que o próprio Banco Rural com coleção de capacidade legal, qualidade legal, foi organizada em plenário da real capacidade econômica e financeira com esse contato de publicidade, desse contato de publicidade, garantindo a captação de empréstimos. Segundo o relatório da quinta dos contratos de prestação de serviço de publicidade do Banco do Brasil S.A., vinculado à concorrência número 99.181, o valor da quebra de publicidade anual é meramente estimativo, não implicando em outra atualidade do banco que está prevista por esse valor. E como o valor dessa quebra, os cubiastas será distribuído entre três agências contratadas, de forma que o valor mínimo de serviço solicitado a cada uma delas corresponderá a 25% do montante, e o valor máximo poderá alcançar 40% daquele montante. Então, nós temos aqui o seguinte, quer dizer, o contrato previa valores possíveis, mas que poderiam não se realizar, o contrato do Banco do Brasil. Esse contrato seria distribuído entre três agências distintas, respondendo a 25%, cada uma delas no mínimo e no máximo 40%. Aí diz ainda hoje, por isso, aqui, a cláusula sexta prevê o horário das agências 2% dos custos comprovados. A cláusula sétima prevê que, do valor correspondente a 20% dos custos da agência, cada agência de distrito tem direito a 15%, sendo que os outros 5% são repassados ao Banco do Brasil S.A. Esse percentual de quais regulamentos naturalmente das agências foram conservados no contrato de publicidade vinculado à concorrência 01-2013. O segundo termo aditivo de 21/2005 do novo contrato de publicidade alterou os percentuais mínimos e máximos de distribuição da venda de publicidade anual entre as agências, passando 25% e 40% para 15% e 50% respectivamente. Com base nos percentuais, foi estimado o faturamento da agência BNA no contrato de publicidade com o Banco do Brasil, dados em garantia aos empréstimos, uma maior estimativa. Conforme demonstrado, ainda que fossem considerados os valores máximos para a venda de publicidade para a própria distribuição da agência BNA, a garantia dos direitos creditórios do contrato de publicidade com o Banco do Brasil S.A. é significativamente inferior aos empréstimos concedidos. Então, ainda que se considerasse a estimativa de recebimentos, não apenas, e ainda que se considerasse o risco jurídico da não concordância do Banco do Brasil em oferecer esse contrato como garantia de crédito, ainda assim, diz os peritos, esse valor de crédito supostamente a receber do Banco do Brasil, em todas as letras, diz os peritos, era significativamente inferior ao empréstimo concedido. Portanto, não havia correspondência entre a garantia e os mútuos. Além disso, é importante destacar que o BNA não realizou o adiantamento dos fornecedores, fato que poderia justificar a necessidade de empréstimos dessa monta e permitir o entendimento que as empresas de publicidade vinculadas a Marcos Valério poderiam se apropriar, além de suas comissões, de outros custos financeiros referidos aos fornecedores. Essa realidade poderia ter sido facilmente observada pelo Banco Rural caso tivesse realizado simples exames na contabilidade das empresas, como os propostos em seus próprios normativos internos pessoais.
chegou, então, que como ele precisar, um laudo de exame contábil 1666, que é visto ali, que tudo de criminalística, ao qual o exame concluído dessas vezes, demonstrou que os patrimônios formados dos representantes das empresas SMP e B Grafite, conforme os cadastros de clientes existentes do próprio Banco Rural, não suportariam nem um dos dados dos valores originalmente contratados, a saber, 29 milhões de reais. As mesmas deficiências foram observadas em empréstimo efetuado a partir de trabalhadores, garantidos pelos avais e correios denunciados em diversos domínios. Então, outra não pode ser a conclusão, senão a de que inexiste no mercado instituição financeira que atende da forma aqui observada. Como se sabe, os bancos não são instituições filantrópicas, atuam incontavelmente, embora dentro da legalidade, cobrando caro pelo serviço que prestam, sendo remunerados por altíssimos percentuais de juros, aliás, dentre os mais elevados do mundo, e pelas tomadas taxas devidas por serviços bancários prestados. A figura evidente, assim, a meu ver, seus empréstimos trabalhados e só foi acordado em virtude do relacionamento pessoal e da troca no pagamento de existência entre a direção do Banco Rural e o arquivado Marcos Valério, principal dirigente das empresas de publicidade, que tiveram ativa participação nas condutas apuradas na presente ação penal. Entendo salientar que não se está confirmando que os empréstimos do governo não foram realizados. A conta dos supostos não é dada pelo fato de os recursos não terem endossado nas esferas patrimoniais dos mutuários. É sabido que os destinatários dos recursos foram efetivamente aqueles constantes dos contratos bancários, quais sejam a SMP, a Grafite e o PT. Alguns desses empréstimos, entretanto, eram tratados quase como verdadeiras doações, entre aspas, visto que foram constantemente renovados, sem que o banco se resguardasse minimamente em relação à possibilidade de um eventual inadimplemento. E pior, sem que um centavo sequer viesse a ser saudado nos inúmeros relógios atuais. As sucessivas renovações, por sua vez, deram-se sempre a preocupação das garantias e sem que houvesse a necessária reanálise da capacidade financeira dos devedores de suportarem os novos créditos, já que estes adiantavam-se exponencialmente. A evidente fraude na concessão dos empréstimos era tratada, está estampada no documento de folhas 98, 102 do volume 143 do apenso, já mencionado anteriormente, no qual se constatou que o Banco Rural não adotou cuidados mínimos e elementares à conclusão das transações. Postura prontamente inusitada, que, repito, despoia por completo da parte do mercado, como se observa no seguinte trecho. Quanto à SMP de comunicação. A única cópia do cadastro da SMP de comunicação limitada apresentada por isso consta que o cadastro elaborado em 2004. Nesse cadastro não consta dados sobre os principais clientes, nem bens patrimoniais. Esse cadastro informa que, de acordo com consulta ao SUS, bastante o endividamento é da ordem de R$ 23.632.700,74 junto ao Banco Rural. Existem registros de consultas a fontes comerciais e a outras instituições financeiras, bem como a data contábil da empresa. Balanço 2013, balanço de setembro de 2004. Relação de faturamento de 1999, fevereiro de 2000, janeiro de 2004, março de 2004, fevereiro de 2005. Não foram apresentadas cópias de documentos que pudessem confirmar a concepção do cadastro em datas anteriores, apesar de existir o cadastro elaborado em 15 de 2004, número, dado que não foi da empresa referente aos anos 2001 e 2002. Foi apresentado para este técnico de 9 de 2005, emitido pelo analista Carlos
Roberto Cabral Guimarães, baseado em documento de análise econômica de dados contábeis relativos ao ano 2002 a 2004, que conclui o seguinte, sob aspas, mesmo considerando a capacidade de geração de receita da proponente, portanto, a SMTB, entendemos que o risco total está superestimado. Compreendo ainda que o último dado contábil se refere a setembro de 2004, não recomendando a reforma do limite. Agrava essa situação do Banco Rural, ou agrava essa situação, agrava a situação do Banco Rural, entendendo aqui o que diz o documento, o fato de haver toda uma análise econômica financeira com base nessas informações falsas. Quando não tinha total consenso com a banca que eram inibidas, principalmente no período de 2023, de 2023, de 27 de maio de 2004, a dívida da inadimplente SMTIB para com o banco aumentou de 19 milhões para mais de 27 milhões. Assim, considerando que o Rural era o produtor e detentor de informação de alta relevância sobre a capacidade econômica da SMTIB, perito conclui que o Banco Rural descumpria constantemente a normativa de combate à lavagem de dinheiro no sistema financeiro nacional. Pode destacar ainda que essas informações contábeis falsas possuem, em relação ao balanço de 31 de 2003, as criaturas Renato Marcoelli Prata, Renilda Maria Santiago Fernandes Souza, Ramon Relevá Cardoso, como protesto da SMTIB. Quanto ao balanço de 9 de 2004, houve reconhecimento de todas as apostas no documento por meio do primeiro produto notarial de Belo Horizonte, Minas Gerais, Cabernet Sauvignon de Pau, em nome de Ramon Relevá, Cristiano Belo Paz e Marco Aurélio Prata. Com relação ao grafite, nos experimentos o seguinte: os signatários examinaram cópia da ficha cadastral dessa empresa, e essa ficha cadastral está datada de 27 de 2004. E a crença de não há documentos que assegurem que essa ficha cadastral tenha sido utilizada para a competição do cadastro. Inclusive, a divergência entre as informações contidas na ficha cadastral e o cadastro confeccionado pelo Banco Rural, quando mostra a competição acionada em empresa, em que atribui a participação acionada de 67% da Ramon Relevá Cardoso, enquanto informado pelo cliente é a participação de 33,33%. A única cópia de cadastro, documento elaborado pelo banco, é de 15 de 2004, em anexo, representado documento intitulado Análise Econômica Financeira Balanço, realizado com dados do balanço de 2003, a respeito dos empréstimos realizados pela empresa. A partir de 2003, o analista do Banco Rural identificou que a receita operacional da empresa era de apenas 35 mil anuais, sendo ainda consideradas outras receitas não operacionais de 706 mil também anuais. Sendo assim, os peritos concluem que o Banco Rural não detinha relações econômicas e financeiras suficientes a respeito da grafite participações, que possibilitasse ancorar a liberação de operações de empréstimo no valor de 10 milhões, fato ocorrido em 12 de 2003. Isso fica evidente para o processo de defesa do analista Carlos Roberto Cabral Guimarães, na proposta 3.2005/X, em que conclui, entre subastas, os números apresentados no balanço de 31/12/2003 são de ínfimo valor, além do cadastro com poucos dados. Outro aspecto importante, continua, trata-se da existência de observação realizada pelo gerente Bruno Aspen Garini, que foi empresa pertencente ao grupo SMTB Comunicação Limitada. Cabe destacar que a SMT não tinha mais capacidade de endividamento, uma vez que o seu empréstimo de 19 milhões foi arrolado em 5 de 2003, duas vezes a concessão do empréstimo gratuito no valor de 21 milhões. Encerro a explicação do documento contábil para dizer o seguinte: a gravidade da situação foi destacada pelo funcionário do Banco Rural, o próprio Banco Rural, cujo parecer
redação do 9 de fevereiro de 2005, de lado do analista Carlos Roberto Cabral Guimarães, baseado em estudo econômico nos seus dados contábeis realizados aos anos 2012 a 2004, concluiu, conforme o postulado em 1766, já referido, o seguinte, que são aspas e subaspas, porque são as palavras do analista do banco Carlos Roberto Cabral Guimarães. Mesmo considerando a capacidade de geração de respeito da proponente, entendemos que o risco é elevado pelo suporte, além de ainda nenhuma peça de enviado dado contábil detalhado, respeito aos núcleos 00202-009-04 e 00912-0009-2004, que devem respeito à rolagem da dívida de contrato 00345-009-03. De 19 milhões, com mais entre a SMPIB e o Banco Rural, 23,5 milhões. E diz o seguinte ainda, esse técnico do próprio banco, uma análise que foi publicada, uma vez que os números apresentados no balanço de 31 de 12 de 2003, tem um ótimo valor, além do cadastro com poucos dados que se refere às cédulas de reforma, número tal, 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 tal. Prove também que mesmo a empresa de auditoria contratada pelo Banco Rural, a Deloitte, Tusco, Tomate, Auditores Independentes, apontou para a existência de irregularidade nas operações de crédito horas subanárias, conforme apostou o Instituto Criminalista de Laudos Exame Contábeis, a referir de 1686. Diz ele, em aspas, em relação às operações de crédito, cabe realizar alguns apontamentos efetuados pelos auditores externos. Empresas tomadoras A. Empresas tomadoras de crédito não apresentavam balanço patrimonial em seus despesas com cadastro desatualizado. O banco cadastrou o rating AA para alguns clientes quando o correto seria A ou B. O rating de empresas não condizente com a documentação suporte para análise de definição da classificação de risco. B. A operação automática de rating, empresa tomadora de crédito após liquidação de passagem de atraso. E, grande número de operações de crédito sem apresentação de garantia, e capacitando um montante de 38 milhões. Continua. Em correspondência de 2 de 9/2004, são apresentadas considerações sobre o exercício fundo de 30 de 6 de 2004, estudos auditores. Este documento apresenta diversas irregularidades nos lançamentos contábeis, registro de operações no exterior e inúmeras outras operações do Banco Rural. Em correspondência ao fundo de 2005, são apresentadas considerações sobre o exercício fundo de 31 de 2004. Novamente, pela fase de Perim, aponta inúmeras irregularidades, algumas das quais transcrevem a seguir. Item 4. Como resultado de nossos testes coletivos, nas transações de operação de crédito, observamos que os seguintes clientes apresentaram defeitos desautorizados e incompletos na data base de 31 de dezembro de 2004. E aí agora alguns. Identificamos algumas operações de crédito realizadas com clientes impedidos de operar com o banco, principalmente por inadimplência. Isso diz os auditores externos. Pessoal, apontou-se que a situação de risco que envolvia a sucessiva generação de empréstimos, é tão alarmante, que a decisão sobre sua concessão envolvia a própria diretoria da instituição, sendo necessário o voto dos principais dirigentes, Cata Rabelo e José Roberto Salgado, conforme se vê da manifestação de Wellington A. da Rocha, do Comitê Executivo do Banco Rural, mencionado no laudo de 1866 do Instituto Criminalista. E essa expressão usada por este analista do Comitê Executivo do Banco Rural já foi referida pelo ministro Aquino. O que diz esse funcionário de banco? Proposta de renovação que envolve o risco banqueiro. Como crédito, não há que discutir.
Seja assim, necessário os votos do José Roberto da Cátia. Cédulas de créditos bancários, municipais e tais. É, já nas suas quintas e sextas renovações de contrato de lucro de número tal, no valor de 100 milhões firmados entre partidos dos trabalhadores do Banco Rural. Portanto, o acréscimo de juros e correção monetária que levaram necessariamente a uma substancial majoração da dívida, exigiria que as operações fossem recadastradas, porque foi real de risco que levou-se sobremaneira, já que não passados de prazo eventualmente contratado. Daí resultaria evidente que a instituição financeira deveria ter recastado automaticamente o grau de risco dessas operações perante o Banco Central. Conforme consta do grau de exame contábil já citado, a dívida original da empresa SMP Comunicação saltou de 19 milhões em 23 de junho de 2003 para 34 milhões e pouco. Em 22 de junho de 2005, a dívida original da empresa da FIC, participações, passou de 10 milhões em 11 de junho de 2003 para 15 milhões e 32 mil. Em 22 de junho de 2005, a dívida original do Partido dos Trabalhadores elevou-se de 3 milhões em 12 de junho de 2003 para 6 milhões e 40 mil em 12 de junho de 2005. Só mais, por outro lado, pela postergação do pagamento da dívida, um dado claro e interessante, é algo que interessa principalmente ao mutuário. O fator qual é a figura que estranho, para dizer o mínimo, que as datas de vencimento tenham sido repactuadas pela iniciativa do Banco Mutuante. Resumindo, as evidências de Bolo, que informou o comportamento dos dirigentes máximos do Banco Rural e, consequentemente, da perfeita adequação típica das condutas descritas no caput do artigo 4 da Lei 7.492 de 1986, bem como da contratação da autoria delitiva em relação à acusada Cássia Rabelo, encontra-se, primeiro, na autorização do empréstimo, no elevadíssimo grau de risco concedido em benefício de quem ainda tinha condições financeiras e patrimoniais suficientes para sua satisfação, considerando que a era presidente do conglomerado rural à época das três operações irregulares referidas na denúncia. Segundo lugar, no histórico de salário dos devedores, tem se encontra especialmente quem teve o DNA propaganda da tela gratuita do detentor da metade das fotos sexuais, proposto dos meses antes de recolher de empréstimo, em fevereiro de 2003, liquidou na dívida com os adultos em 13 milhões de reais em atraso há quase 3 anos, mediante pagamento de valor significativamente inferior, que seja de 2 milhões. Terceiro lugar, no fato de terem sido essas operações desencorajadas pelos órgãos de financiamento interno do Banco Rural. Em quarto lugar, nas sucessivas renegociações de prazo de investimento, de forma a evitar que os devedores caíssem em inadimplência. Em quinto lugar, na aceitação de avalistas desprovidos de patrimônio e, portanto, destituídos de capacidade financeira necessária ao cumprimento integral da avança. Em sexto lugar, na prestação deliberadamente equivocada dos graus de risco desses empréstimos junto ao Banco Central do Brasil. E, finalmente, em sétimo lugar, na circunstância de terem tais classificações de risco incorretas, implicado o mascaramento do balanço da instituição financeira e, consequentemente, um devido incremento de sua imagem perante o mercado e uma vida em que exibiu a comunidade de investidores e demais interessados um desempenho falso, dado o aumento fictício de sua capacidade operacional. E faço em todo exposto, entendo caracterizado o elemento presente no caso do artigo 4 da Lei 7.000,
4 de 92 e 1986, e foi importante a Avon, Cássia Rabelo, considerando, portanto, um pouco nas respectivas penas. Nós temos que ver a apresentação no ponto em relação ao Cássia Rabelo, condenando por um curso de artigo 4 da Lei 4.792, eu entendi que a senhora é cápita do artigo 4 da Lei
devido então a essa constatação enganosa do visto das operações, a minha dúvida denuncia o ideal do qual o soldado diretor do Banco Central, a qual estava subordinado exatamente essa constatação, e que a situação recebeu de similar à situação financeira enfrentada pela instituição. Diz que deliberadamente foi de provisionar o valor correspondente aos empréstimos no seu balanço, fazendo efetivo risco e elevado risco das operações, mascarando dessa forma a realidade diante não só do Banco Central, mas também da coletividade que envolve o mercado financeiro. Além da materialidade, a autoria do delito culpado do rei José Roberto Salgado, mesmo isso, me torna clara, pois ele confessou ter participado da operação original de multa bancária referente à empresa Grafite, concedida em setembro de 2003, quando, há mais de 3 anos, já ocupava a função de diretor executivo. Nesse sentido, os prazos de seu depoimento pelos 4.470 a 4.478, volume 20, o seguinte: que das operações de crédito realizadas pelas empresas vinculadas por Marcos Valério, ou seja, SMP do Grafite, participou apenas da construção do primeiro empréstimo para a Grafite. Além disso, verificou que o réu autorizou as seguintes nomeações de empréstimo, conforme constilado do exame contábil 1676 do Instituto Nacional Criminalístico. 1. Das quarta e quinta renovações de empréstimo, respectivamente, 29/2004 e 15/2004, para a SMP de Comunicação Limitada. Na quarta e quinta renovação de empréstimo, respectivamente, em 15/2004 e 24/2005, para a Grafite Participação Limitada. Terceira, da quarta, sexta, oitava, nona e décima renovações para o Partido dos Trabalhadores, em 21/5/2004, 29/11/2004, 21/1/2005, 4/3/2005 e 13/5/2005. E então, como se pode admitir, o segundo dirigente máximo da escala de comando do banco, que ocupava também até 2004 a função de presidente do Comitê de Prevenção à Lavagem de Dinheiro, que conhecesse os procedimentos adotados pela instituição que comandava, inclusive, porque assinou empréstimos de suas renovações para as empresas SMP e Grafite, bem como para o PT. Como já salientei, caracteriza-se da mesma forma, a meu ver, ato de gestão fraudulenta de instituição financeira, a construção em si dos empréstimos às empresas Grafite e SMP, independentemente da enganosa classificação de seus riscos, uma vez que os valores para as operações eram totalmente incompatíveis com a capacidade das empresas, o que não recomendava em absoluto a concretização de tais operações. Essa assertiva é corroborada pelo que consta do procedimento análise número tal, acostada ao volume 206 dos autos. Então, novamente, eu transcrevo esse trecho em que digo que os peritos acabaram mostrando que não apenas as empresas não tinham patrimônio para responder por esse empréstimo, como também eram garantidos por avais totalmente incompatíveis com o valor destes e também com aquela famosa cessão de crédito para a qual os devedores não contavam, ou com relação à qual os devedores não contavam com a autorização do Banco do Brasil para a sua cessão. Também digo do empréstimo. Também digo que o técnico do Banco Central, responsável por tal relatório, destacaram a existência de recente prejuízo sofrido pelo Banco Rural, no processo de crédito realizado com a empresa DNA, também do grupo de Marcos Valério. Faço menção exatamente aquela dívida de 3 milhões que foi liquidada pelo valor simbólico de 2 milhões de reais. Transcrevo aqui o trecho.
digo que os autos ainda dão conta da realização de sucessivas renegociações de prazos para pagamento, mostro que da forma com que foram realizadas contrariam as normas do Banco Central. Transcrevo aqui os trechos destas normativas. Renovo a descrição de todas as operações feitas pelo Banco do Brasil, para antecipar os elementos pares na releitura daqueles documentos técnicos. Bem, repito, então, toda a documentação, tudo que consta da documentação já referida, porque, evidentemente, ela vale tanto para o presidente do banco quanto para o vice-presidente do banco. E penso que, portanto, de repetir isso. Digo, então, como destacar o relevante, que, razão da concessão desse empréstimo e de suas sucessivas renovações, com a observância das normas regulamentares vigentes, o réu José Roberto Salgado e a Correia Cátia Rabelo foram sancionados no processo administrativo já mencionado pelo ministro Joaquim Barbosa, numa sanção administrativa. Dispenso-me de repetir também o conto desse processo. Basicamente, os argumentos são os mesmos. Escrevo as operações todas e digo, desse modo negligente de proceder do banco, na verdade, mais do que negligente, ilícito, também foi empregado no empréstimo concedido ao Partido dos Trabalhadores, e digo, então, que, analisando todas essas circunstâncias, eu concluo que os empréstimos concedidos ao grupo liderado por Marco Valério mais assemelhavam, novamente digo isso, a doações entre as constantes renovações e a ausência de pagamentos ou amortizações, e que entendo que se ocorreram de um acerto, entre aspas, acordado entre este, Marco Valério, e os dirigentes do Banco Rural, que imaginavam que Marcos Valério seria uma peça-chave para exercer tráfico de influência junto ao governo federal. É o que se conclui do seguinte depoimento da Cátia Rabelo, a qual já fiz referência. Então, senhor presidente, eu faço toda a análise da documentação técnica que foi acostada aos autos, mostro a efetiva participação desse réu nessas transações, aliás, confessadas por ele, faço menção ao valor das provas judiciárias, também como já fiz anteriormente. E concluo, então, senhor presidente, e evidentemente fundamentei meu voto, toda a documentação técnica, que, diante de todo exposto, entendo que o réu José Roberto Salgado, agindo dolosamente, praticou o crime previsto no caput do artigo 4 da Lei 7.492, porquanto, na qualidade de um dos dirigentes máximos do Banco Rural, permitiu que fosse, em primeiro lugar, concedido empréstimos a empresas que, comprovadamente, não possuem capacidade econômica nem financeira para honrá-los,
ou que já tinham dívidas em aberto com a instituição. Permitiam que fossem autorizados empréstimos, mesmo havendo parecido em termo contrário às operações. Permitiu que fossem aceitas garantias insuficientes ou inválidas para tais empréstimos. Permitiu que fossem as operações de crédito enganosamente classificadas perante o Banco Rural. Permitiu que fossem as operações de crédito vencidas e não adimplidas, porque erroneamente classificadas. Permitiu que fossem novidades e provisionamentos adequados dos valores correspondentes a essas operações de forma contemporânea com seu risco. Permitiu que fossem os empréstimos reiteradamente renovados com incorporação de juros ao principal e patente de cumprimento que dispõe a Resolução 1159 do Conselho Monetário Nacional. E, por fim, permitiu que fossem as renovações deferidas sem a exigência de quaisquer amortizações. Isso é um resumo daquele que trago no meu voto, penso eu que de forma fundamentada, em documento, conjugando sempre os indícios apurados na fase extrajudicial, com as provas e outros indícios obtidos na fase do contraditório, e dizendo, então, por todas essas razões, condeno o réu José Roberto Salgado pela prática do delito previsto no capo do artigo 4 da Lei 7.492 de 1986. Com o vosso presidente. O crime é diversão, não é uma instituição financeira. Senhor presidente, eu me permitiria sugerir a Vossa Excelência que parássemos agora, encerrássemos os trabalhos, porque já tenho dois longos votos relativos aos outros réus que penso que não deveriam ser colocados, inclusive com os eminentes colegas que atuam no TSE. Acho que tem muito trabalho. Ah, perdão, não, muito bem, se a Vossa Excelência sugere que fechemos para quarta-feira, assim será, eu vou encerrar a sessão. Agradeço, só para confirmar, o ministro Randolfo, Vossa Excelência, tal qual o eminente relator, Jorge Barbosa, conclui pela procedência da ação penal no que toca aos réus Cátia Rabelo e José Roberto Salgado, deixando ambos incursos no capítulo do artigo 4 da Lei 7.492/86, que veicula o crime de gestão fraudulenta de instituição financeira. Agradeço a presença de todos e declaro encerrada esta sessão.